God. Vaya para allá. Vaya para allí. Kaique, ya, soy fácil. Ya está muy tu Kaique. No pega eso, Kaique, dásela. Ya. Ya, entonces no es fiel, pasate. ¿Cómo? Sigue la fumar. No puedo salir. Vamos a bomba, vai para onde? Está me lá coisa que está aqui. Não posso pôr. Aqui? É, saiu. Acho que é para o negro. É. Ganha, papá, é isso que é. Até vovó está me descendo.